Bom, as montagens começaram na segunda-feira. Nós costumamos ser habitualmente dos primeiros stands que cá chega para começar o trabalho. Estão a tocar normalmente, com alguns atrasos relativos à organização, que são, enfim, naturais e compreensíveis, mas está tudo a correr dentro do previsto e dentro de 2 dias, portanto, na sexta-feira, ao final do dia, teremos a nossa presença já preparada e concluída para as pessoas que nos visitarem na feira. Relativamente a este ano, há sempre algumas surpresas, algumas coisas que preparamos especificamente para este momento de contacto com alguns clientes atuais e potenciais, mas deixamos isso para a próxima sexta-feira, quando for inaugurada a feira.